Está em busca de sucesso para a sua empresa e o seu evento? Procure a Palijan Studio. Palijan Studio. Produtora de áudio e vídeo, filmagem, propagandas para rádio, rua e televisão, jingles comerciais e políticos. Atenção, candidatos às eleições 2012. Saia na frente e antecipe a sua música exclusiva de campanha. Palijan Studio, agora com novas instalações. Avenida Cônego Ramiro Leite, 129B, no centro de Januária. Fone 3621-1621.